Meu nome é Renato Cariani, tenho 43 anos de idade. Trabalho todos os dias de segunda a sexta numa empresa. Tenho uma esposa, tenho filhos. Cuido deles todos os dias. Acordo todo dia de manhã com a rotina de 90% das pessoas que praticam esse esporte. Mas quando o dia se finda, quando a minha rotina de trabalho acaba, aí uma outra pessoa nasce dentro de mim. Um atleta de fisiculturismo que ama esse esporte e que faz dele a sua maior motivação. A grande maioria das pessoas que praticam esse esporte tem o mesmo estilo de vida que eu tenho. Trabalham em suas empresas, têm a sua atividade, cuidam de suas famílias, mas acima de tudo, praticam esse esporte e dão 100% de si para evoluir todos os dias. Estou aqui para representar essa classe, para representar essas pessoas que têm o esporte dentro do seu coração e que não consegue fazer algo na vida que lhe traga mais felicidade do que praticar esse esporte.
Acabou ainda, hein? Agora é hora de encher para as finais, né? Comer devagarzinho, né? Comer, a gente volta lá, se deita. Faz esse negócio de respeito.
Sim, você pode ver que tá mais saltada porque a pele tá colada. Afunda o pé no chão, afunda o pé no chão. Isso, glúteo. Dedão no chão. Solta o ar. Solta, solta. Boa. Fecha a mão aqui. Isso, isso. De costas. Puxa as costas, expansão. Dá uma retocada na tinta aqui. Boa. Muito bom. Perfeito. Faz abdominal e coxa. Faz tríceps, né? Faz tríceps. Glúteo. Solta todo ar. Isso. Boa. É goma. Isso. Solta o ar. Isso. Boa. Nossa. Colou muito mais, velho. Consegue perceber, Tati? É. Nessa é a pose que dá pra ver que realmente o hambúrguer fez um resultado Colou. Positivo. Colou. Tá muito bom. Um refrigerante, hein?
Thank you.
Your favorite classic physique pose. United Champions Classic Physique Overall Champion is number 85, Renata Mariani. Galera, campeonato finalizado, saldo extremamente positivo, overall da Maurício, coloca o tu, da p*** toda, então, momento mais esperado, comemoração, sensacional, comer, né? Comer com o sentimento de dever cumprido. De dever cumprido, não tem coisa. Macarrão com almôndega pra você, frango com purê de batata, bolinha de queijo. O meu é macarrão com almôndega, frango com purê de batata. Eu tenho um presente aqui pra você, você ficou o dia inteiro com ela lá em casa. Na hora do campeonato você esqueceu. Ah, mas meu Deus do céu! Irmão, posso falar? É de coração, independente. É de coração, não é mentira. Tudo isso aqui é maravilhoso. Eu tenho certeza que é saboroso. Mas, irmão, eu tava morrendo de saudade. É pra dar o grand finale. Aproveite. Eu mereço. Pessoal, obrigado pelo apoio, pelo carinho, por cada mensagem. Obrigado pelo que vocês fazem por nós. Vocês não têm noção da emoção que eu sinto que eu tô aqui. Rafa, a gente muito feliz, né, Rafa? Com os vídeos. Os vídeos não param por aqui, né, Rafa? Não. Foi só uma temporada aqui. A partir de segunda-feira a gente está indo para Los Angeles, vamos fazer muita coisa lá. Missão cumprida aqui. Missão cumprida. Start no off-season. Valeu, pessoal. Obrigado por tudo. É nosso.